era um pai de safado. Não, seu pai é... Seu pai tem o braço grosso. Ela é seu pai gostoso. Não. Não foi isso que eu disse. Eu disse que o seu pai é um garanhão. Que seu pai é um potranco. Seu pai é um malazão. Seu pai é um cavalo. Chega, Belinha!